Fala galera, aqui é o Abut e hoje estou de volta, depois de muito tempo, com o Smismi.online, que é um joguinho que você é uma ameba que sai devorando a cidade inteira, vai se multiplicando, vai devorando outras amebas e vai dominando o mundo todo. Deixa o like, se inscreva no canal, bora lá, bora jogar Smismi. Seguinte, cara, mano, sou essa ameba aqui e preciso devorar a cidade inteira. Quanto mais eu como, mais eu me multiplico e maior eu fico, cara. A minha população vai aumentando. Ó, vai comendo tudo. Ó, aqui tem 5, eu venho e devoro ele. Cadê? Não devora? Acho que eu tenho que devorar os filhinhos dele, né? Aqui, ó. Ó, já tô com 22. Eu venho aqui, devora os filhinhos dele. Isso aí, cara. Vai devorando os filhinhos. Vai devorando as multiplicações dos seus inimigos e vai crescendo. Vai comendo tudo, cara. Boa demais. Ó, no uso que é gigantesco. Ó, eu tô em terceiro lugar. Tem dois caras muito maior que eu. Mas vamos lá, vamos dominando toda essa parte aqui. Caraca, o cara tá vindo pra cima de mim, velho. Nossa, o amarelo tá maior ainda. Tô lascado, mano. Aqui, devora aqui. Tô devorando o cara que tava menor que eu. Mano, ele tinha muito ponto, ele só tava um pouquinho menor que eu. E dominei. Dominei a partida, boa demais. Falta 41 segundos ainda. Tô em primeiro lugar, então agora é minha chance, velho. Agora é minha chance de dominar tudo. Olha isso. Não, eu perdi, como assim, velho? Que aconteceu? Não, agora já é. Que aconteceu, velho? Vamos começar de novo? Era pra eu ter dominado, aconteceu alguma coisa que eu não descobri ainda. Mas tô aqui de volta, tô de volta. Caraca, que eu achei que eu ia dominar tudo e os caras me dominaram? Vem, ô, suas amebinhas. Vem, melequinha. Vamos vir pro outro lado aqui que os caras estão dominando pra cá. Caramba, velho. Aqui dá pra pegar, será? Aqui dá. Acho que dá, né? Foi. Aqui dá também. Pega tudo. Mano, eu não sei o que aconteceu na última partida. Eu ia vencer e os caras venceram? Agora foge pra cá, senão eu vou perder meus amiguinhos. Foge pra cá, senão eu vou perder minha multiplicação, cara. Ó, tô em segundo lugar. Aqui dá. Sai pegando, mano. A primeira partida eu perdi, mas essa daqui, velho, vocês vão ver. Eu vou dominar tudo, cara. Não quero é perder, não. Ó, deixa o like e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Pega tudo, vamos se multiplicando. Ó, eu acho que é porque eu não esperei minha população, cara. Eu cheguei muito fraquinho, sozinho. E os caras conseguiram me dominar. Aqui, ó, vem com tudo. Mano, consegui 1000 pontos assim. Cadê? Domina aqui tudo. Vamos com tudo, velho. 800 pontos, cadê o resto? Vem pra cá. Mano, agora eu dominei tudo. Será que eu vou conseguir chegar a 1000 pontos? Vamos tentar. Chegar a 1000 pontos, cara. Ó, 940. Falta 7 segundos. Ah, cara, eu queria tanto chegar a 1000 pontos. 980 pontos, velho. Caramba, hein. Bora pra mais uma partida. Agora eu quero chegar a 1000 pontos. Vamos começar rapidinho. Aqui, ó. Calma aí, que os caras já estão maior que eu. Deixa eu ir comer nas árvores bem de boinha. Ó, se os caras se perder, eu vou pra cima. Se perder, eu tô atacando. Um jeito de pegar a população de quem tá maior que você é pegar a população dele perdida, né? As amebinhas dele que estão perdidas. Então eu preciso ficar perto dos meus fininhos, cara. Aqui, ó. Não, perdido, tão lascado, né? Vou pegar tudo. Ele tava maior que eu, mas como ele tá perdido, eu venho aqui e domino tudo, ó. Pega tudo. Já tô com quase 100 pontos. Olha, agora eu vou chegar a 100 pontos. Boa demais. Segundo lugar. Vamos engolindo a cidade inteira, devorando a cidade inteira, pra gente tentar chegar a 1000 pontos. Cara, eu não saio desse jogo, eu não termino esse vídeo até conseguir 1000 pontos em alguma partida. Acaba com tudo. Cadê o resto, velho? Tem um cara maior que eu ainda. Tem uma ameba que tem mais população que eu, velho. E esse cara aqui. Foge.
é aquele cara ali, velho. Foge dele. Pode e vão pegando pra cá. Depois eu volto pra eliminar ele. Depois eu volto com tudo. Deixa eu ficar maior que ele pra ele ver se eu não vou voltar. Lascou. Ai, ele tá maior que eu. Ah, não. Agora eu tô maior. Agora eu tô maior. Acabou o tempo, mas eu terminei em primeiro lugar. Acho que sim, né? Não carrega nada aqui, velho. Eu preciso ser mais rápido se eu quiser chegar a 1000 pontos. Caramba, velho. Esse cara fica preso nos prédios. Sai daí, velho. Sai do meio dos prédios, velho. Vem pra cima, vem pra cima, vem pra cima. E agora foi. Agora peguei. Agora foi. Agora se lascou. Não, o cara tá maior. Lascou. Aí sai, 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 sai. Vem pra cá. Mano, tô crescendo muito devagar nessa. Aqui, agora que deu. Vamos dominando. Aqui. Ah, bom demais. Eliminei, boa. Mano, agora vamos com tudo, velho. Vamos com tudo, cara. Vai, pegando tudo. Dominei tudo, velho. 383 pontos. Aqui. Pega tudo aqui também. Vamos lá, minhas amebinhas. Vamos devorando tudo que a gente vê pela frente. Que domina também, velho. Elimina todo mundo, 630 pontos. Aqui, ó, elimina aqui também. Vamos devorando todos os prédios, cara. Eu acho que dá tempo. Ah, não dá mais. Caramba, velho. Aqui, ó. Mano, 850 pontos. Eu vou chegar a 1000. Vamos de novo. Pô, vai dominando tudo. Pô, demais. Agora aqui também. Consegui. Consegui, tô conseguindo. Boa, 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 boa. Vou passar o super. Passei o super. Agora sim, velho. Dominei a partida. Pra onde será que tá o super, velho? Se eu pegar a massa dele e pegar a massa dos outros, eu consigo chegar a 1000 pontos. Agora é minha chance. Eu acho que ele tá pra cá. Ah, não é ele, velho. Cadê o super, mano? Falta 21 segundos. Ah, não acredito nisso, velho. Aqui, eu acho que eles aqui. 5 segundos, não vai dar tempo. Ah, velho, por causa de 1 segundo, mano. Vamos lá, velho, agora é minha chance. Vai, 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 conseguir. Bom demais, comecei bem demais. Será que o certo é começar a comer nas árvores, velho? Ou será que é eu ir atacando os caras? Vamos com tudo. Cadê os caras, velho? Aqui. Esse dá, esse dá. Acaba com ele, boa demais. Eliminado, primeiro lugar. Vamos subindo aqui. Agora é a hora de eu conseguir chegar a 1000 pontos. Falta 1 minuto e 10 ainda. Aqui. Achei um monte de gente, cara. Caraca, velho, agora vai dar. Agora eu tô dominando tudo. Tô dominando tudo. Nossa, velho. Vai engolindo todo mundo. E agora o mapa, cara. Vamos engolir no mapa. Eu vou eliminar todo mundo. Eliminei todo mundo. Eliminei todo mundo. Vitória. Só porque agora eu cheguei a conseguir 1000 pontos? Bora fazer nossa última partida, mas antes disso, comente nossa palavra secreta. Comente embaixo nos comentários 1000 amebas. 1000 amebas, porque, mano, eu vou conseguir 1000 amebas. Caraca, eu não consigo devorar o prédio, velho. Vem logo, cara. Os caras estão presos ali no prédio. Aí. Vai pegando tudo. Boa, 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 boa. Sai da frente dos prédios, velho. Preso nos prédios. Pra eu dominando tudo. Ó, boa, boa demais. Domina tudo. Vamos dominando tudo. Agora eu consigo 1000 amebas. Aqui. Nossa, olha tanto. Come tudo, come tudo, come tudo. Aqui também, boa demais. Cadê o segundo lugar, cara? Aqui. Não é o segundo lugar, mas dá pra pegar bastante massa. Boa. Caraca, velho, falta 15 segundos só. 700 pontos. Sou teimoso. Última partida, agora vai. Ó, comecei bem. Comecei eliminando um já, boa demais. Vamos jogar sério agora. Última partida. Vamos jogar super sério agora. Vamos jogando super sério. Não elimina todo mundo, cara. Vamos deixando ele pegando massa, depois a gente sai eliminando eles. Acabar com todo mundo.
Vamos acabando com tudo. Mano, elimina esse cara. Bom demais, 600 pontos. Será que vai ser meu recorde? Meu recorde é 960, eu acho. Aqui. Pega tudo. Agora só falta eu e o Xanal. Deixa ele, né? Vamos tentar bater meu recorde de 1000 pontos. 904 pontos. Galera, seguinte. Se você gostou desse vídeo, deixa muito like, se inscreva no canal, comente nossa palavra secreta que eu falei no meio do vídeo, mano. Terei uma super ameba multiplicadora. Valeu e tchau!